galera em Malta? Tô de volta. Só nesse marzinho agora, um dia hoje já mais forte. Vou mostrar pra vocês. Bora! Tô entrando aqui pertinho das pedras, ó. Pra entrar mais fácil, mas ali no meio. Foi hoje de manhã, eu tava gravando aqui um episódio pra gente. Vai sair depois. Então quem não é inscrito, se inscreve aí. Mas eu entrei aqui mais cedo e essa corrente aqui ajudou a puxar até ali, mas como tá quebrando muito lá atrás a onda, depois eu tive que remar pra lá. Tomar ação de onda. Vou deixar uma imagem aí pra vocês verem como é que tava hoje de manhã, uma imagem de fora. Vocês terem noção do tamanho. Pra mim tinha 2 metros. Tava marcando a previsão entre 2 e 3, mas eu acho que tinha 2. Não chegava a ter 3 não. Mas pronto, vou entrar agora pro final de tarde. Segunda caída do dia hoje. Bora!
Vou ter que despedir de boa. Ei, galera, perguntando essa minha prancha. Prancha irada, né? A gente é limitada aí da Pride. Pra quem não sabe, tem os cupons de desconto. Aqui embaixo, na descrição, tem o cupom de desconto com Onda Bass. Opa! Acho que são 10% de desconto, não lembro. Mas tem aqui embaixo, aqui direitinho, tá bom? Quem quiser ir comprar paradas de Natal, olha! Nossa, tá lindo, galera. E aproveitando a deixa aí dos produtos, tá rolando 30% de desconto no Onda Bella Shop, galera. Ondabella.com. Tem aqui embaixo o site, vou deixar aqui também em cima, mas aqui embaixo na descrição, o cupom Natal. Então, todos os produtos do Onda Bella, tá? Todos os produtos irados, que a galera ainda ajuda aqui o canal, estão disponíveis aí com 30% de desconto até o dia 20 de dezembro desse ano, tá? Os preços de Natal, todo mundo ganha. Bom, vamos torcer aqui pra pegar onda. Thank you.
ladinho, vim um pouquinho mais pro lado. Vê se eu pego um, senão eu vou descer pra ali. Aqui. Eu tô tentando descer uma. Aqui tem que ficar mais embaixo pra descer, mas quando vier a série tu leva na cabeça. Então, vou tentar pegar mais um aqui. E se não conseguir, eu vou ali pro, mais pro cantinho. Opa! Tem fechadeira? Vamos lá. Vou ficar lá. Pra bodyboard, mas ela é tipo assim, tem gente que gosta de rampa, tem gente que gosta mais de parede. Eu gosto mais da onda de rampa e essa onda tá um pouco cheia, sabe? Olha essas linhas. Tem alguma coisa ali, hein? Olha lá. Oh, olha aqui. Entrei lá naquele pontão. Aquele dali. Da outro canto. Onde é que eu tô? Eita! Mas ó. Eita, eu vou limpar vocês, tá? Pera aí. Foi mal cuspido. Mas é o que eu tava falando. Essa onda
de passar. Deixei uma sessãozinha ali, mas a onda tá mais cheia. Mas eu acho legal também andar. É bom pra ter na manobra de borda. Ou... é. É ruim. Ou talvez essa. Vem cá. Eita, vou limpar você já, foi mal. Cuspida. Mas você tava falando, é onde é legal pra treinar a borda. Tipo, é, fazer os bottoms, tipo, mais cavados, assim, com mais pressão. Eu gosto também pra treinar. É, quem tá começando, existem vários tipos de ondas. E tem ondas que a gente gosta mais, outras que a gente gosta menos. É, mas toda onda é irada, é divertida. E eu gosto também de ficar tomando na cabeça, assim, não gosto muito. Ó, um passarinho, passa outro. Oh! Olha aqui. E é sempre bom estar na água para fazer essas experiências aqui, que a gente tem com a natureza e tudo. Olha isso, eles estão vindo aqui, ó. Olha que lindo. Oh! Irado, eu não amarro. Mas, eu tava dizendo... não perder o foco, eu sou meio... vou, às vezes eu começo a falar de uma coisa, vou embora. Mas é o que eu tava dizendo, então, todo tipo de onda é uma onda legal pra gente treinar alguns aspectos. Por exemplo, essa onda talvez não seja pra quem tá aprendendo, uma onda perfeita pra treinar rolo. Mas é uma onda perfeita pra treinar 360. Se tu desce na onda, ela te dá tempo de pensar, de se organizar. Então, pra quem tá aprendendo, esse tipo de onda assim, mais cheia, né, que a gente chama, são as ondas legais aí pra começar a melhorar o posicionamento e tudo. Então é uma dica aí pra galera. Eu vou, sei o que eu vou fazer. Vou pro outro pontão. Galera, tá ali o crowd, acho que tem uma corrente bem forte pra cá. E vou tentar pegar a onda ali. Eu vou ficar sozinha, mas vai ser legal também. Pegar mais uma. Mais por ali. Olha. Caraca. Então, ali.
Uau! A vida! Estão limpinhos, estão. Eita, estou assistindo uma série gigante lá atrás. Uhum. Vou só remar.
Tipo viagem no passarinho, galera. Me amarro nos passarinhos. Eita, peraí que eu vou dar uma limpada pra vocês. Foi mal. Cuspida. Mas é, eu pego viagem nos passarinhos. Ah, vem mais por ali. Ó, cadeira. Falar que tamo junto. Inscrito. Deixa eu dar outra limpada. Quem não é inscrito, se inscreve que vai ficar amarradona. E logo mais tem vídeo novo aqui no canal.